Provando um miojo de R$70 que cozinha sozinho. Que a internet não me faz comprar? Gente, é um miojo da China. Isso já me deixa preocupado. Você só joga alguns elementos aqui químicos e ele explode. Ele começa a cozinhar sozinho, entendeu? Preocupante. Olha! Esse aqui é o arroz, esse aqui é um... é água. Menino, como agora não? Como agora não? Vai comer plástico? No fundo tem outro sachê e o elemento X. É isso aqui que faz o bicho cozinhar. Eu não sei por onde a gente começa. Vamos começar por uma oração? Pai, em nome de Jesus, repreende toda intoxicação alimentar da minha vida e da vida dessa criança. Oi, arroz de verdade. Isso. Isso aqui é um molho vermelho. Acho que é carne. E vem isso aqui também, ó. Eu não sei nem o que diacho é isso. Aí, vou jogar aqui dentro. Tá parecendo uma lavagem de poi. Se prepara pra correr. Chega, Titi. Vamos olhar. Meu Deus do céu, olha isso, véi. Sangue de Jesus tem poder. Ela... corre, Titi, corre, Titi. Sangue de Jesus tem poder. O bicho tá pegando fogo. Colocar. Gente, sabe o que eu tô pensando? Se aqueles miojos de um real já dá câncer, isso aqui você come e deve crescer um braço no pescoço. Olha! Não é que cozinhou de verdade. É a marmita do futuro. É bom, velho. Tá gostoso. Será que depois de comer a mortela entra instantânea também?